Então vamos lá, gurizada, pra finaleira, né? A chaminé, dando aquela garibada. Dá pra ver como é que fica. Mas é isso. Então aqui na parte de baixo ela deu isso aqui. Olha que madeiramento, tudo pinheiro, ainda tempo antigo, né, gurizada? Top demais. Não tem um cupim, não tem nada. Mais de 50 anos sem essa casa aqui. E o madeiramento tá intacto, né? E aqui então pra cima sobe a outra, né? Aqui eu fiz com tijolão. Ela deu uma espessura para dar aquele reforço, né? Aqui dentro tem o quebra-vento. Tem nada de garganta, gurizada, quebra-vento. E ali ela segue então, porque agora o telhado vai vir aqui, né? Vai esconder essa parte de baixo aqui. E ali segue o colarinho. E eu vou revestir toda ela de pedra aí também. Agora eu vou mostrar para vocês dentro da chaminé da lareira, gurizada. Ela tem mais ou menos aqui 3,5 metros a 4 metros só de chaminé. Aqui embaixo tem um quebra-vento, ó. Não é aquele negócio que o pessoal fala como é que o pessoal fala? O pessoal fala que tem que fazer a garganta. Não existe garganta, gurizada. Existe esse quebra-vento ali, ó. Então eu vou mostrar um segredo aí que muita gente não sabe, tá? Primeira mão, quebra-vento é aquilo que tá ali embaixo aqui, ó, na frente ali, certo? Não tem nada de garganta, não existe garganta nenhuma. Então vou revelar um segredo aí que eu tenho há muitos anos, né, gurizada? Nunca tinha contado pra ninguém, mas... Então tá aí, ó. E tem chaminé que eu reboco por dentro, né? Essa aqui eu não reboquei porque eu vou revestir toda ela com pedra. Então ela vai argamassa C3 aqui fora. Então não há necessidade, mas quando não é revestida eu reboco ela por dentro. Na parte de baixo lá eu até passei uma massinha, né? Uma argamassa no caso. Agora aqui, vocês vão olhando aí, que ela tem 2 corpos, né? Então vamos lá. Ó, aqui agora eu vou sarapicar o corpo de baixo, que eu fiz com aquele tijolão lá. E a telha agora vai bater aqui, colarinho. E pra cima aqui eu fiz ela maciça, né? Pra deixar ela por igual. Ela tem 41 por 61, vou botar uma tampa de concreto em cima, então ela vai ser revestida de pedra também, do telhado pra cima. Fica chique bala. Tá vendo, gurizada? Então, é assim que eu faço, né? Tem funcionado muito bem até hoje. Olha o corpão dela aqui embaixo, aqui. Deu aquela resistência em cima da laje. E vai ficar top chique bagual. Tá vendo, gurizada?